suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo. De dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem-sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo, não ficará excluído de nosso congresso e poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir. E todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca! Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Bom, como a gente conversou um pouquinho antes do horário do almoço, assim que eu soube que a Isabela comentou que a gente teria participantes ao vivo aqui, presencial, eles já estavam participando online de Cabo Verde, eu vi isso como uma grande oportunidade da gente entender um pouco mais como funcionam as coisas do outro lado do Atlântico, né? Se faz negócios, como é que se protege um pouco de PI, o que eles estão achando. Achei uma oportunidade rara, porque apesar da gente todos falarmos português, as distâncias físicas e as distâncias até mesmo econômicas nos atrapalham nessa relação. A gente teve um momento econômico no país, onde a gente teve uma relação econômica mais próxima com os países africanos, tivemos empresas brasileiras instaladas lá, tivemos relações de empresas africanas aqui, mas agora, infelizmente, a gente está numa época mais paradinha. Então, achei que era uma grande oportunidade, tá? Então, a gente vai ouvir o Edson. Ah, fiz uma cara que você achou que era com você, né? A gente vai ouvir o Edson falar um pouquinho, ele se apresenta, ele é um escritor, ele vai comentar um pouco mais aqui como é que é a vida de um artista, de um escritor. A Carla, que trabalha com desenvolvimento de software, né, Carla? Me perdoa. Oi? Com vinhos, com produtos alimentares, então está totalmente relacionada à indústria criativa da alimentação. Hoje ela é trazida aqui a gastronomia, né? A gourmetização. Danila, me perdoe. É a Covid, desde a Covid, na verdade a Covid é desculpa por 50 anos.
tem tido esses lápis. Que ela sim que trabalha com a área de tecnologia, que vai falar um pouquinho para a gente como é que funciona lá. Então, muito obrigado. Por favor, palavra com vocês. Agora a gente vai inverter. Em vez de ser lady first, vamos fazer gentleman first. Menino primeiro. É. Boa tarde, quem é que está ali presente, tudo, aqueles que estão presentes, boa tarde aqueles que estão a assistir via Zoom. Primeiramente, agradecemos a organização pela oportunidade de intervir esta informação que acabamos que estamos ainda ao exercer. Começo a apresentar a minha pessoa, por Edson Jorge Varela Mendes Andrade. Sou escritor, mas também fiz licenciatura na área de Economia e Ciência Empresarial, mas atuo na área de Contabilidade. Bem, para falar de IPI em Cabo Verde é uma questão muito honrado para com que os brasileiros. Vamos começar a apresentar no slide que quem trata da parte da propriedade intelectual em Cabo Verde é o IGQPI, quem que é responsável, tá bem? Eles que é instituto público, notaram, eles que têm autonomia de exercer, eles que estão com a pasta de organização, ligaram com a lei, eles que regulam toda a parte da propriedade intelectual em Cabo Verde. Eles é um organismo público enquadrado na administração indireta do Estado, que a seu cargo a gestão do Sistema Nacional de Qualidade de Cabo Verde e do Sistema Nacional de Proteção de Propriedade Intelectual. O IGQPI tem uma página para pesquisas, para buscar as informações, os decretos de leis. Se vocês, os brasileiros, querem pesquisar, vai neste site e encontra algumas informações sobre a propriedade intelectual em Cabo Verde. Bom, de seguida queríamos falar um pouco de qual é que é a situação da propriedade em Cabo Verde atualmente, e de momento estamos numa fase de reformulação, estamos já a dar mais importância agora, porque já temos alguma legislação relacionada à propriedade intelectual, mas ainda é muito, muito pouco, muito pequena, e ainda afeta mais a parte das patentes, das marcas, e então ainda não temos, agora pelo curso eu consegui entender como é que é vasto esta área, e estamos a perceber o quanto é que ainda precisamos fazer para estarmos posicionados mundialmente em termos da propriedade industrial. As ações de sensibilização também ainda são muito poucas. Eu, pessoalmente, só tive contacto com a propriedade intelectual agora. Em Cabo Verde não se ouve muito falar sobre isso. Acho que as pessoas ainda não têm a noção, mais ou menos, de qual é a importância, como podem utilizar esta ferramenta para proteger os seus produtos, as suas empresas, e isso também porque temos reduzidos quadros profissionais que trabalham nesta área. Temos pessoal do IGQPI, mas acho que ainda é pouco reduzido, e nós, pelo que aprendemos aqui, até tivemos a discutir. Há muitas pessoas que poderiam estar atuando nesta área, mas que por não terem o conhecimento até da sua existência ou do seu funcionamento, não estão trabalhando nela, e isso é um dos motivos que eu acho que está tudo englobado. Um está ligado ao outro, que leva a ter poucas pessoas informadas, que é por terem poucas formações e também terem poucas leis. E também
reparamos que não tem esta presença nas universidades, nas academias, e como eu disse, está tudo ligado um ao outro. E neste sentido, Cabo Verde agora em 2022 assinou uma carta pública de propriedade intelectual onde querem fazer mudanças e estão a preparar-se para posicionarem-se melhor nesta área. Onde nesta carta, acho que é o PNPI, que definiram estratégias para serem alcançadas, se não estou em erro, até 2030, que a minha colega Carla vai falar-vos aqui mais um bocadinho dos eixos de enquadramento. Pronto, vou falar um pouco sobre a questão dos eixos de estratégico da PI em Cabo Verde, no qual nós englobamos num deles. Pronto, temos o primeiro eixo estratégico, que é a melhoria contínua do quadro legal da PI. Como a Danila tinha dito, a parte legal já se começa... Temos, mas é preciso trabalhar ainda mais, principalmente na parte, por exemplo, da tecnologia, que a Danila enquadra, é a parte que nós não temos praticamente legislações que trabalham nesse sentido. Na minha área, que é a área mais alimentar, também temos legislações bastante reduzidas, então tem de ser feito mais trabalho em relação a isso. Outro eixo estratégico é o reforço do quadro institucional e melhoria do sistema administrativo dos direitos da PI, o reforço também da aplicação dos direitos da PI, a promoção da formação em PI, que é o que nós estamos a fazer neste momento, para poder também levar para Cabo Verde, a promoção da sensibilização em PI, que é o ponto o qual nós enquadramos enquanto jovens embaixadores da propriedade intelectual em Cabo Verde, a inserção de Cabo Verde na Agência Internacional da Propriedade Intelectual e a inserção também da propriedade intelectual nas políticas, programas de desenvolvimento, para agregar e promover então a criatividade e a inovação. Pronto. Como vos disse, nós os três enquadramos essencialmente na parte da promoção e da sensibilização em PI. Portanto, vamos apresentar-vos o nosso trabalho que nós temos feito enquanto jovens profissionais e o que é que nós podemos vir a fazer agora, após esta formação, enquanto jovens embaixadores da propriedade intelectual, então, em Cabo Verde, a partir da formação que estamos a ter. Pronto, eu trabalho com vinhos, mas inicialmente a minha formação foi em engenharia agropecuária, estudei em Coimbra, em Portugal, fiz mestrado na mesma área e depois resolvi embargar-me um pouco pela parte dos vinhos, que eu vi que em Cabo Verde havia necessidade. Tínhamos muita produção, mas não tínhamos ninguém formado na área para trabalhar os vinhos de uma forma mais adequada para conseguirmos levar os nossos vinhos lá fora, não é? Porque tínhamos produção, mas precisamos de técnicos sempre com uma determinada formação para também fazer o controlo da qualidade da produção. Então resolvi fazer uma formação na área. Neste momento eu atuo enquanto técnica de uma das adegas, que é a adega de Montebarro, que é uma adega de uma fundação que se chama Fundação Padre Otávio Fasano. Eles têm a parte da indústria e têm a parte sem fins lucrativos, que é a parte da fundação. É uma adega que foi fundada em 2013, já ganhou 2 medalhas de ouro dos vinhos no Vale da Ostia, em Itália, no concurso de vinhos extremos, porque a nossa produção em Cabo Verde são realmente de vinhos
feitos em condições extremas, porque são vinhos de altitude, vinhos de montanha. Digamos assim, eu costumo dizer sempre, nós temos o vinho produzido na região mais alta de África, digamos assim, mas não sabemos vender isto. Lá fora, se fosse, por exemplo, Itália, França, eles saberiam vender isso, porque nós temos vinhas a 2.200 metros de altitude, o que se fosse, por exemplo, em Itália e França, só por causa disso seria já um balúrdio o preço de cada garrafa. E o nosso preço de vinho é bastante barato, digamos assim, são 7 euros. Pela forma como é produzida, deveria ter um preço muito maior do que aquele que tem nesse momento. Pronto. Trabalho também numa empresa privada, no qual fui fundadora, sou fundadora e sou técnica também, que é a GT Agropec e a Agro Account Solution, que nós trabalhamos ajudando os agricultores locais a melhorar a sua forma de produção, tanto na parte pecuária, a parte dos queijos, como também a nível da produção hortícola e frutícola. Estamos a trabalhar neste sentido. Também, neste momento, trabalho com a Universidade de Canárias, mas como professora convidada, faço aulas B-Learning. Outras são presenciais e outras são B-Learning. É num curso de curta duração, um curso tipo profissional, mas de curta duração, onde dou, leciono análise sensorial de vinhos de Cabo Verde. Também trabalho no Centro de Emprego de Formação Profissional do Fogo, onde sou formadora de vários cursos dentro da área de vinhos, de enologia, que é o primeiro curso neste momento em Cabo Verde profissional em enologia, que é feita também em parceria com essa fundação, Padre Otávio Fazano, que tem ajudado bastante os jovens cabo-verdianos a ganhar gosto pela área alimentar e área agrícola, que é uma área que muita gente tem fugido ultimamente, não é? Mas a Fundação Padre Otávio Fazano tem o objetivo de tentar incentivar os jovens a voltarem à área agrícola, pois essa pandemia mostrou-nos realmente o que é que continuou a funcionar. A agricultura continuou a funcionar, mas o resto praticamente tudo parou, não é? E neste momento fui convidada então para ser também a embaixadora jovem da propriedade intelectual no âmbito do projeto sobre empreendedorismo jovem, não é? E pronto, com a minha formação académica e a pouca experiência que tenho, gostaria de ajudar o meu país no sentido de promover a API entre os jovens, dá-los a conhecer API, dar o conhecimento aos produtores locais, principalmente aqueles que eu trabalho de perto, a possibilidade de fazer o registro das suas marcas e eles conhecerem a vantagem que têm a partir do momento que fazem o registro das suas marcas. Gostaria também de trabalhar com os pequenos produtores no sentido de ajudá-los na compreensão das leis da API e na compreensão das normativas, porque nós temos produtores que já têm bastante idade e que têm alguma dificuldade em compreender as leis que são impostas em Cabo Verde. Para eles tudo é novo e acham que não têm vantagem com essas leis que estão a surgir. O meu papel neste momento acredito que seja mostrá-los que realmente existe vantagem em fazer o registro das suas marcas, em produzir de acordo com as regras, não é? Para poderem conseguir colocar os seus produtos lá fora, que assim terão maior valorização. Também a minha ambição enquanto jovem embaixadora é ajudar também na divulgação da denominação de origem de Cabo Verde, particularmente da minha ilha, que é a Ilha do Fogo, que neste momento tem duas DOs, que é a denominação de origem Fogo e a IGP,
IGP, Fogo, que é o caso que o vinho onde eu trabalho, a adega onde eu trabalho inclui-se, que é IGP Fogo. Também gostaria de ajudar a nível da criação de outras denominações de origem que acredito que sejam precisas para poder ajudar na promoção dos produtos locais. Eu falo particularmente pela Ilha do Fogo, que é uma ilha muito agrícola e tem muitos produtos a estragar, que não são, e produtos que lá, aqui fora, ou mesmo, digo, nos países, por exemplo, nórdicos, que são frios, esses produtos são muito caros. E nós temos esses produtos a estragar em Cabo Verde, porque esses produtores não têm noção da importância que esses produtos têm lá fora. E o meu objetivo é ajudá-los a criar as suas marcas, a trabalhar o produto no sentido gourmet, para colocar também lá fora. E com a denominação de origem, isso seria também uma mais-valia. Principalmente nos produtos como o café do Fogo, nós temos muito café, produtos como o nosso aguardente Bagaceira, o nosso vinho, os nossos licores de maracujá. Temos uma ilha, por exemplo, que é São Nicolau, que tem muito maracujá, entre outros campos que eu gostaria de ajudar o meu país enquanto embaixadora jovem. E acredito que essa formação foi e está a ser uma mais-valia para que eu consiga alcançar esses meus objetivos daqui para frente. Agradeço e passo a palavra para a minha colega, porque eu já falei muito e espero que não tenham cansado com as minhas palavras. Obrigada. Acho que pode trocar a apresentação, por favor. Obrigada. Então, a minha área de atuação aí em Cabo Verde é a área tecnológica e de software. Então, eu sou formada em contabilidade, é um pouco estranho, são áreas bastante diferentes, mas não trabalhei muito nesta área, me apaixonei para a parte tecnológica, não é? Acho que sempre tive este bichinho por dentro, mas só depois de entrar na empresa Chuva, que já vou falar, é que eu entendi que estava na área errada. Mas, de qualquer forma, eu aprendi contabilidade e consegui aplicar na área que trabalho agora. Sou COO na empresa Chuva. Nós não gostamos muito de títulos, mas muitas vezes sempre pedem, és o quê, é o quê, é o quê, então colocamos este título aqui, não tem muita importância aí na empresa, somos todos trabalhamos juntos. Mas o que é que eu faço exatamente? Eu trabalho mais na parte operacional, é como se eu ligasse todos os pontos dentro da empresa, sou a única que não faz programação aí dentro, então eu faço a ligação da parte técnica com os clientes, também faço a gestão de projetos de software, onde defino as tarefas dos engenheiros, falo com o designer, faço a ligação designer-engenheiro-cliente. Também faço representação da empresa, quando é necessário. E muitas outras coisas aí dentro, recursos humanos, contabilidade, etc. Também sou professora de violino e maestra de uma pequena orquestra de crianças. Acrescentei aqui porque entendi como é que a propriedade intelectual vai ajudar nesta área também. Já há 15 anos toco violino e há 10 que sou professora. Então percebi que há muita coisa errada que estamos a fazer agora. Então espero conseguir aplicar aí com os meus meninos. Vou fazer uma breve apresentação do que é que a Chuva faz, só para terem mais ou menos um enquadramento de como é que vou aplicar o que eu aprendi ao longo da formação. Então, a empresa se chama Chuva,
somos uma empresa de software que ficamos em Mindelo, mas também temos filial nos Estados Unidos, mas somos a nossa base em Cabo Verde, fundado por um cabo-verdiano que viveu nos Estados Unidos por muitos anos, mas voltou à terra para trazer a sua paixão aos softwares. E nós nos vemos como catalisadores de indivíduos. Isso porque nós trabalhamos muito próximos com a comunidade cabo-verdiana também, não só no desenvolvimento de software, mas aproveitando o desenvolvimento de software para contribuir para Cabo Verde. Porque nós exportamos serviço para 90% dos nossos clientes ficam nos Estados Unidos. Então é como se fossem verbas que estamos a trazer para dentro do país, trabalhando remotamente com computador e internet. E para o nosso país isso é muito bom. Não estamos a gastar recursos, é dinheiro que está a entrar, e estamos a empregar várias pessoas, jovens que talvez não pensaram que conseguiam ter um emprego com um bom salário, e nós conseguimos fazer isso. Até temos aí um rapaz de 18 anos que terminou o liceu, né? Não sei como é que se chama aqui, a escola secundária. É, terminou a escola secundária, mas ele era tão bom no que faz que nós o contratamos. E agora nós abrimos uma escola que estamos a formar outros jovens para trabalhar nesta área. Acho que não está funcionando. Oi. Não sei se eu fugiu com uma coisa aqui. Ah, ok. Não é que não está a mudar. Oi. Não. Não? Não sei, agora não está mudando. Não. Pode clicar no ecrã, por favor. Ok, já foi. Então, já expliquei mais ou menos o que é que a chuva faz, né? Fazemos desenvolvimento de software, qualquer tipo de software, web ou mobile. E como é que nós trabalhamos? Trabalhamos com, chamamos de software CTO as a service, que é como se fosse um departamento de software como um serviço. Imagina a Isabela, né? Tem uma ideia, faz a parte do business, e nós nos encarregamos de toda a parte do desenvolvimento da ideia ou do projeto que tiver. É uma das formas que trabalhamos. Uma outra é como se fosse uma extensão de uma equipa. Já tem toda uma equipa montada e precisa, por exemplo, de um engenheiro só de front-end, ou um engenheiro de back-end, ou um QA. E nós fornecemos recursos, digamos, um por um, de acordo com o que precisa para a sua equipa. Acho que tem que clicar outra vez. Ok. E como é que são os nossos projetos? Temos os nossos projetos internos, as nossas próprias aplicações que nós construímos para vender primeiramente no mercado cabo-verdiano, e depois tensionamos. É como se aí fosse só um demo ou um MVP para Cabo Verde, e o objetivo é exportar para outros países africanos também. Mas também trabalhamos com terceiros, tanto para clientes nacionais ou internacionais. E isso era mais ou menos só um enquadramento para perceber como é que a formação vai nos ajudar. Então, qual é o impacto da Summer School? Aí está a nossa equipa. Em termos profissional da chuva, como é que vai nos ajudar para proteger a empresa? Porque nesta formação eu percebi que há muitas formas de proteger a empresa que nós não temos usufruindo. Por exemplo, contratos que nós fazemos com os nossos clientes, ou como ontem eu estava a fazer perguntas já ao professor Carlos, se não me engano, que estava aqui. Exato. Como redigir as NDAs para proteger a nossa, o que já temos, né? O código-fonte, quando trabalhamos para terceiro, quando apenas tem a plataforma, quando eles têm o código-fonte, como é que nós nos protegemos? Já entendi que há várias coisas aí que pode nos ajudar.
também como podemos proteger, por exemplo, o processo ou o método de negócio da empresa para os nossos colaboradores também, aquelas cláusulas pequenas, e proteger os nossos produtos. Como eu percebi através do curso, eu posso proteger o código-fonte, posso proteger o modelo de negócio de uma aplicação, e por Cabo Verde estar agora iniciando essa parte de software, era bom nós termos já uma proteção de agora para evitar, não é, concorrentes durante algum tempo com as nossas soluções que temos vindo a trazer. E a formação já também trouxe uma luz, e eu vou precisar da vossa ajuda, vou logo pedindo agora. Já vi que há muita coisa, vou precisar de mais um pouco de orientação para ir adiante com estas iniciativas. E também entrada em novos mercados, porque há algum tempo nós tentamos entrar na Europa, tínhamos aí um cliente, estava tudo tratado, tudo bonito. Quando estávamos a assinar o contrato, havia uma cláusula que falava da propriedade intelectual do cliente, que nós não sabíamos como tratar esta cláusula, e aquilo nos impediu de continuar a trabalhar com ele. Porquê? Há certas ferramentas que nós utilizamos que na Europa não podem ser utilizadas porque não estão domiciliadas na Europa ou porque o server fica nos Estados Unidos. Por exemplo, a AWS tem diferentes regiões onde os servidores deles ficam, e quando é propriedade da Europa, tem de ficar obrigatoriamente num servidor que fique dentro da Europa. Então, são questões que nós não tínhamos ideia, e agora, para mim, já ficou mais claro como podemos contornar estas situações e não perder esse cliente porque não temos informação suficiente ou mesmo legislação ou documentação pronta para mostrar ao cliente: olha, nós já estamos por dentro, como é que é a legislação do seu país, e temos todas as condições, ou mesmo estar preparados em termos de ferramentas, linguagens, etc. Então, para a nossa empresa, vai ser uma mais-valia. Oh, ok. Em termos da música, como estava a falar dos meus meninos, Cabo Verde já tem a Sociedade Cabo-Verdiana de Música. Antes não tínhamos, toda a gente cantava música, toda a gente, ninguém tinha o direito de autor, nada disso era respeitado. Mas, apesar de já existir essa sociedade, ainda a população não sabe da existência de, por exemplo, de quais músicas estão protegidas ou qual é qual que será a consequência se infringir alguma destas regras. Por exemplo, nesta orquestra que temos, tocamos muita música de várias pessoas e nós não sabemos se estamos a infringir alguma regra de propriedade intelectual. Até gravámos um CD, já foram dois CDs que gravámos. Será que estamos a infringir algumas regras? Como é que podemos nos proteger para continuar a tocar? Não sei, se temos de mudar alguma coisa na música para ser nossa, ou temos de pedir autorização para alguém para poder tocar ou gravar aquela música. Então, eu já vi que há muita coisa que precisa ser implementado e que eu vou conseguir contribuir tanto pelos meus alunos como em todos os músicos que eu conheço, porque Cabo Verde é muito conhecida pelos músicos que tem e para a comunidade, mas que eu tenho a certeza que nem fazem ideia que estas ferramentas existem e que podem estar a infringir leis. Então, este é um outro ponto que eu acredito que eu consigo ser útil. Também em termos de responsabilidade com a comunidade. Para além da minha área de software e outras áreas, vamos conseguir sensibilizar mais pessoas a implementar estas leis. Por exemplo, em Cabo Verde não há nenhuma lei em termos de propriedade intelectual que fale de softwares, que fale de tecnologia. E isso até põe o país um pouco vulnerável. Por exemplo, não temos também nenhum tipo de... Temos leis, né? Mas não são aplicadas leis de proteção de dados. Isso é muito perigoso, né? Quando não temos uma proteção dos nossos dados, sabemos que ficamos vulneráveis ao mundo inteiro. Não sei se posso mencionar isso, mas há empresas estrangeiras, não é, que estão a... colocaram câmaras de segurança em Cabo Verde, né? E
a sociedade, o povo não tem conhecimento do quão perigoso aquilo pode ser, porque são dados das pessoas, conseguem de uma forma gratuita ter dados de toda a população, e isso traz preocupações em termos da segurança. Eles já sabem como entrar no território, e nós que estamos aí no território não temos acesso a esses dados, o que faz ter uma concorrência um pouco, não sei se é desleal, né? Mas é, eles têm uma vantagem enorme, porque nós não protegemos os nossos dados. Então esta é uma outra parte que penso que posso ser útil, porque acredito que posso ser uma voz ativa na formulação das leis, no sentido que eu conheço a parte da minha empresa, conheço o enquadramento, conheço a parte da música, e também com esta formação já sei mais ou menos delimitar o que é que pode, o que é que não pode. Há um exemplo também que a nossa lei trabalhista em Cabo Verde protege muito os trabalhadores, mas deixa as empresas muito vulneráveis. Até, por exemplo, nessa parte dos processos da empresa, por exemplo, não há uma forma da empresa de se proteger do trabalhador sair de uma empresa e levar a informação para outros. Há lei, há cláusulas de contrato que nós gostaríamos de implementar, mas que o Código de Trabalho de Cabo Verde não nos deixa, porque está a proteger o direito de trabalho da pessoa. Então, com uma visão ampla de todas estas partes aqui, penso que eu posso ser útil no quanto tiverem a formular as leis. Já saberei dizer, olha, isso aqui não pode, tens de pensar nessa situação aqui ou nessa outra, então, nesta área aí. E também identificação de possíveis quadros que podem trabalhar nesta área. Uma pessoa que já identifiquei, por exemplo, a minha irmã, que é formada em Direito, mas nunca teve contacto com a propriedade industrial. Eu até nesta formação lhe disse, olha, tu eras muito mais útil se tu estivesse aqui em vez de eu estar aqui, porque ela já tem uma base que lhe permite ir mais além. Eu estou a começar do zero. Então, já é uma forma de eu conseguir identificar pessoas e trazer para eles esta nova realidade, esta nova possibilidade, e incentivá-los a entrar nesta área, tanto para Cabo Verde, para o mundo. Agora tudo tá digitalizado, então pode-se trabalhar de várias partes do mundo. E acho que, enfim, é isso. São as partes que eu acho que eu consigo ajudar e para Cabo Verde, com esta formação que tivemos. Não sei se o Edson quer dizer mais alguma coisa. Sim. Como já tinha dito no início, eu atuo na área de prestação de serviço em Cabo Verde, não é? Que é a área da contabilidade, mas não vou para este caminho, para enquadrar a contabilidade com a formação que estamos a ter neste momento. Vou pegar na parte cultural, que é a literatura. Segundo o GQPI, os dados que tem divulgado de registro de obra, tem 790 obras registradas. E isto é muito pouco pela grande potencialidade que Cabo Verde tem em relação à escrita, em relação a trabalho feito na música, na poesia, e entre outros, ligado com a literatura. Individualmente, eu tive o contacto com a propriedade intelectual quando senti a necessidade de publicar este livro, que se chama Semente Sequeiro. Semente Sequeiro, mas na português posso dizer Semente Sequeiro, que é uma obra na língua materna de Cabo Verde, que para apresentar esta obra em português, não sei se era ideal para apresentar, porque tem um crioulo muito fundo, não temos ainda oficialização para que
possamos ter uma ligação entre tradução de português e crioulo de uma forma mais, mais clara ou mais compreensível. Para não prolongar tanto, só tenho a fazer uma apresentação desta publicação para que vocês entenderem qual é o meu papel enquanto jovem em Cabo Verde, na área da literatura. Para com esta informação, chegar em Cabo Verde e tenho uma comunidade, conheço comunidade que escreve muito, não é? Mas não tem oportunidade de publicar ou de chegar fazer um registro de obra. Porque colegas já estavam a falar aqui que temos fraco divulgação em relação à propriedade intelectual perto do nosso povo, não é? Mas eu enquanto jovem formado nesta formação, eu tomo responsabilidade de fazer o meu papel, que é falar com jovens, amigos, conhecidos, que existe uma instituição, não é? E que existe coisas para além de, no mundo fora, no Brasil e em outras partes do mundo, que protege a marca ou a obra ou a escrita ou qualquer coisa feito que temos muita possibilidade a fazer. E, também, só para dizer que IGQPI também divulgou que tem 4.633 marcas registradas, para não deixarem em aberto. Temos, se vemos aquela apresentação que estavam a fazer aqui, com milhares e milhares de marcas registradas, milhares e milhares de obras registradas, em relação a Cabo Verde, estamos muito, muito a desejar. Então, nós como embaixadores que estamos aqui, temos que levar esta responsabilidade de chegar perto, mais perto de comunidade e divulgar a ideia de promover a obra e com registro que não pode ser roubado, não pode ser perdido algum tempo. A minha apresentação é tudo. Eu posso até fazer uma. Porque isto. Eles fizeram um slide, apresentadinho, bonitinho, mas o livro não dá para fazer tantas coisas e não tinha tanto tempo de fazer. Mas só dentro deste livro, só para falar um pouco também, para não. Só para ver a capa, não fica grande coisa. Dentro do livro só existe música. Tudo isso aqui é cantar, é um ritmo. Então, por isso, eu, com esta formação, já tenho registro no GQPI, mas a obra em si não está registrada em GQPI, mas o conteúdo que está ali dentro está num CD entregue para o GQPI e registrado, tá bem? Por isso, com esta formação, vou pesquisar mais para ver sobre a obra, como é, e junto com o IGQPI, perguntar algumas informações para aprofundar se esta obra está bem prevenida, não é? Só para dizer, apresento aqui na língua crioula, apresento o que está dentro do livro, que diz: Mique macho macharon fancholo mundo basofon cracaltera craca fichon stromochon semente bidon. Corbo que trampelar que garbatama que corbotin que reganham. Canhapum que golpe que surupum que rucutir um canhapatir um cachabasum que fané com cababulim que bota bini que bate um cabacarato. Quer ir chego, beleu, quer ir na bego sangango.
Acho que não estão a entender, mas colegas estão a entender. Estão a ver. Por isso que estava a dizer, apresentar este livro na língua portuguesa fica muito difícil. Até eles não entenderam. Então... Somos 10 ilhas, há pelo menos umas 4 ou 5 variações de crioulo. Nós não nos entendemos. É um crioulo muito profundo. É o caso, por exemplo, do crioulo da Ilha de Santiago, principalmente o norte de Santiago. Eles têm um crioulo mesmo muito profundo, que vão lá mesmo, eu acho que desde o tempo da colonização mesmo, que resgatam aquilo que nós, somente nós jovens, que somos de outras ilhas, não percebemos. Eu, muitas expressões que eles usam em Santiago, eu não consigo perceber. Ou mesmo muitas expressões que na minha ilha, a Ilha do Fogo, significa uma coisa, na Ilha de São Vicente significa outra coisa. É. Muitas vezes até pode ser uma ofensa numa outra ilha. Isto já me aconteceu uma vez numa formação, eu usei uma expressão e naquela ilha era uma ofensa e na minha ilha era uma coisa tipo normal. Foi em Santiago, por acaso. Eu não percebi. Sim, eu é o crioulo, mesmo, o crioulo fundo da Ilha de Santiago, está mais distante de Fogo e de São Vicente. Mas é isto que está aqui, tudo aqui, está a música, está a registro, está a obra, é isto que eu queria apresentar. E também eu trouxe para o Brasil para apresentar para os cabo-verdianos que estão aqui, mas ainda não tenho encontrado um cabo-verdiano ainda para apresentar. Mas veio com 30 livros para fazer apresentação, para fazer vendas, para quem precisar de conhecer o conteúdo para adquirir. Tá bem? É isto a minha apresentação, fico por aqui. Agora as questões vão... Questão vai começar por mim. Faz-me só a tradução daqui, só de um trecho só. Um cria com crapo crapo, um rega peto colete cabra. Faz a tradução só desse trecho para o pessoal perceber um trechinho. Eu cresci com milho. Crapo-crapo. É como dizer milho, não é? Pipocas. Reguei o meu peito, não é? Com leite de cabra. Porque em Cabo Verde, quando um criança nascer, há um momento... Vamos tirar leite e dar uma criança, leite da cabra. Né? Então eu cresci no rural, então eu cresci de leite de cabra. Então, pessoal, tudo bem? Raquel, desculpa, eu vou passar para a Julieta, é uma colega nossa. Fica à vontade. Obrigada. Perfeito. A Julieta é uma colega nossa da OMP, ela é cabo-verdiana também e ela é a grande responsável por esse presente aqui que a gente recebeu. Quero te agradecer muito, Julieta, e também queria pedir que você falasse um pouquinho sobre a política da Estratégia Nacional de Propriedade Intelectual que foi desenvolvida no Cabo Verde. Ok. Olá, conseguem ouvir-me todos? Sim, ouvimos. Perfeito. Obrigada, Isabela, e obrigada a todos. Cumprimento a todos os participantes, não só aí no WIPO Brasil Office, mas a todos os participantes neste Summer School. Como dizia a Isabela, eu sou Julieta Anhano. Atenção, Isabela, não sou de Cabo Verde, pelo contrário, sou de Moçambique, mas Cabo Verde, São Tomé, vejo aí a Elga, Santiago também de São Tomé, que conheço bem, Brasil, Portugal, são todos povos irmãos com quem a gente se relaciona dia a dia. Eu trabalhei com Cabo Verde, eu apoiei Cabo Verde da parte da OMP no desenvolvimento da estratégia, do Plano Nacional de Estratégia da Propriedade Intelectual, a PEMP, de que os nossos jovens falaram e partilharam convosco. E este processo foi um processo que durou de 2020
de agosto de 2020, mais ou menos, até final de 2021. Foi um processo longo. Os jovens partilharam aqui conosco que, em Cabo Verde, a propriedade intelectual ainda é uma matéria muito incipiente, muito nova e completamente desconhecida da maioria do povo cabo-verdiano. Então, com esta Estratégia Nacional da Propriedade Intelectual, o governo de Cabo Verde pretende mudar este cenário. Como viram, existe uma enorme potencialidade em Cabo Verde. Cabo Verde é o país do mundo que se diz ter maior número de músicos por metro quadrado. Então, quase toda a gente em Cabo Verde, mesmo os membros do governo, quase todos os ministros que a gente encontrou, o primeiro-ministro, toda a gente toca algum instrumento, toda a gente faz artes. Cabo Verde é rico, embora seja um país com muita seca, é um país com muita riqueza. A Carla também esteve aí a partilhar. Como viram, tem aí produtos da agricultura, tem os vinhos, o vinho Cabo Verde, o vinho de fogo é um vinho muito bom. Existe o vinho de fogo, existe o vinho Chan das Caldeiras, também é da mesma região, acho que a Carla vai saber melhor do que eu. Mas são vinhos bastante bons, sem contar com o grog. O grog é como se fosse um pouco a cachaça, talvez, comparando com o Brasil. E depois, até tem queijo de cabra. O Edson falou aí no seu livro sobre o leite de cabra, que as crianças tomam logo ao nascer. Portanto, é um país cheio de riquezas, e essas riquezas devem ser aproveitadas de forma estratégica. E é por isso que o governo resolveu engrenar nesta estratégia da propriedade intelectual. Este ano, no início do ano, em fevereiro de 2022, a estratégia foi aprovada por via da Carta de Política da PI e, portanto, seguem agora as ações de implementação dos gestos estratégicos. Neste momento, Cabo Verde também encontra-se num processo de planificação nacional, e a ideia é que os gestos estratégicos da PEMP sejam também integrados nos gestos estratégicos das outras áreas-chave, como, por exemplo, turismo. Com esta potencialidade toda que Cabo Verde tem, é possível atrair mais turistas, é possível criar turismo de degustação, por exemplo, a Zona do Fogo. Com a música que Cabo Verde tem, já existem vários festivais de música em Cabo Verde, mas pode-se potencializar melhor ainda e de forma mais concentrânea estas riquezas todas que Cabo Verde tem. Portanto, enquanto OMPI, nós estamos sempre dispostos a ajudar Cabo Verde nesta trajetória. Dizer também que no início da elaboração desta estratégia da propriedade intelectual em Cabo Verde, tivemos a oportunidade, a OMPI, juntamente com Cabo Verde, de discutir para troca de experiência com o pessoal que estava a tratar da EMPI no Brasil, portanto, a Estratégia Nacional da Propriedade Intelectual no Brasil. Discutimos com alguns membros do comitê, que deram, partilharam muito, muito da sua experiência, do seu conhecimento, porque também, como sabem, no Brasil, a Estratégia Nacional da Propriedade Intelectual também é nova, é recente, creio que terminou em 2020, se eu não estiver em erro, mas a Isabela poderá corrigir. Portanto, são países de continentes distantes, mas os países podem se enriquecer mutuamente com as experiências que têm. Há coisas que são feitas no Brasil que servem bastante em Cabo Verde, há coisas que são feitas em Moçambique que também servem a Cabo Verde, que são feitas em São Tomé e assim sucessivamente. Portanto, era só isto que eu tinha para partilhar neste momento, e desejar boa continuação a todos os participantes aqui do SamaSco. Obrigada, Isabela. Oi, Julieta. Aqui quem fala é a professora Cone, a coordenadora acadêmica. Estou aqui atrás dos meninos e meninas para você me ver. E quando você falou, me veio uma curiosidade e, ao mesmo tempo, uma emoção de ver que a nossa integração linguística e cultural, apesar de parecer distante, mas ela é próxima. Quando você falou da bebida que parece a cachaça, você chamou de grog,
Aqui, quando a gente está bêbado, um pouco bêbado, a gente fala, eu estou meio grogue. Talvez, eu estou chutando aqui, né? Talvez essa nossa expressão, estou meio grogue, estou meio bêbado, ah, estou meio grogue, venha do nome da bebida que vem de Cabo Verde. Senhor do INP, o Carlos, tivemos a falar disso, dessa expressão que pode ser associada então a essa bebida, é bem capaz de... Porque nós viemos da mesma origem, são os crafts que trouxeram e misturamos com os outros povos, então acredito que há muita coisa que temos em comum exatamente desta mesma mistura. Exatamente, exatamente, Cunha. O Carlos ontem disse uma palavra baderna. Não sei. Baderna. Mas o grog, provavelmente, porque é o nome da bebida, e é como a gente diz quando está um pouco alcoolizado, provavelmente. Então foi até emocionante ouvir. É verdade, Cunha. Só para comentar aí, como eles diziam, o Cabo Verde foi um dos hubs africanos de comércio de escravos. E até tem acho que é em São Vicente, né? É na Ilha de São Vicente? Não, é na Ilha de Santiago, né? Que tem o Pelourinho. Tem um monumento erguido em homenagem aos escravos. E Cabo Verde fazia essa conexão entre os continentes, de África para as Américas e assim sucessivamente. Então, certamente que deve haver aí uma ligação entre o grog, entre eu estou meio grog e o grog de Cabo Verde. Isso dava um mestrado, hein? Não, eu só queria fazer um comentário, bom, pedir desculpas para a Julieta, porque eu jurava que você era do Cabo Verde, me reparar aqui, e comentar que a gente tem a Elga também, que é uma participante de São Tomé e Príncipe, então está faltando só a Angola aqui, eu acho, olá. Né? Olá, sim, obrigada. Nada. Tem uma angolana? Não, a Elga não, de São Tomé. Não, São Tomé e Príncipe. Fala um pouco para a gente, Elga, do seu interesse por propriedade intelectual, da cena de propriedade intelectual de São Tomé também. Conta para a gente um pouco como que você chegou nesse curso. Francisca, por favor, faz um pouco para a gente. Tá bom, muito obrigada. Desculpa, não posso mostrar o vídeo neste momento, mas pronto. Eu sou Elga Souza Santiago, trabalho na PI desde 2009, na propriedade intelectual. Eu trabalho com exames de marca, trabalho também com exames de patente, embora a gente só faça a parte formal, a parte substantiva ainda está ainda quem. E pronto, lidamos com a matéria da indicação geográfica, porque o escritório, como é pequeno, lá fazemos de tudo um pouco. E pronto, também os desafios também são poucos, né? Não são grandes, porque não há assim tantos pedidos, tanto e a matéria da propriedade intelectual pode-se dizer que ainda está ainda na sua fase de divulgação. Ainda a nível nacional é preciso ainda fazer muito, embora já foi feito e tem sido feito muita coisa. Ainda precisamente hoje estivemos com a divulgação no âmbito do direito do ator, estivemos com um encontro para falar sobre a matéria de cópia privada, nessa relação de benefício gerado com o uso das obras literárias artísticas e científica, que gera qualquer benefício para os autores, está participando neste Summer School. Precisamente, para mim, é a primeira vez que eu participo num Summer School a nível da propriedade intelectual. Sempre quis participar, mas infelizmente nunca tive a oportunidade e estou muito satisfeita, agradeço muito. Esta matéria do mundo digital, para aqui, para Santo Tomé, ainda é muito embrionário. Nós não temos assim muita coisa feita em termos de proteção, mas pronto, já se vê jovens com algumas iniciativas que de facto necessita de orientação, seguimento, acompanhamento. E para mim, ter participado nesse curso é bastante fundamental, porque me sinto com um pouco de conhecimento adquirido para também continuar a ajudar e fazer o meu papel de contribuição a nível do país e levar mais informações, mais ajuda, né? Própria terra, porque muitas vezes, como aqui já foi dito durante esses dias, que a propriedade intelectual não pode só se entrar na matéria da proteção, mas ela também tem que ser
ou na matéria comercial, mas ela também tem que ser naquela parte que é a parte do fomento. Então, temos que sair, temos que trabalhar, temos que ajudar, temos que reconhecer o que é que tem a nível nacional e onde nós podemos interferir para proporcionar nisso desenvolvimento e um pouco de contribuinte para o próprio crescimento econômico e social do país. Obrigada, não sei. Bacana. Estou cá. Se tiver alguma coisa específica de Santo Tomé que quiser saber, esteja à vontade. Bacana, Helga. Vou passar aqui para a Cone. Obrigada. Tá bem. Temos uma pergunta da Deusa. Que está... primeiro Gil. Então vamos primeiro abrir ao Gil para fazer um comentário e depois a Deusa, tá bom? Isso. Gil, por favor. Boa tarde a todos aí. Eu queria fazer apenas um comentário ao pessoal de Cabo Verde, que em 2003, 2004, eu lecionei na Universidade de Santa Úrsula, aqui no Rio de Janeiro, e conheci dois alunos de Cabo Verde. E vocês comentaram com relação à língua, né? Como é que chama? O dialeto, né? Que, embora se fale português, mas vocês têm, cada ilha, um dialeto, né? E uma coisa que eu me surpreendi, que eu, para entender o que eles falavam, eu tinha que ficar de frente para eles, e eles também de frente para mim. E os dois não se entendiam quando eles conversavam. Mas o que eu quero dizer melhor é que foram os meus dois alunos mais aplicados em comparação com os alunos daqui do Brasil. Por quê? Era um curso à noite. A gente sabe que curso à noite é muito cansativo, principalmente para quem trabalha, né? Mas os dois estavam muito empenhados e eu achei aquilo muito bacana. Tanto é que, no final da aula, eu sempre me reunia com os dois e eu tirava as dúvidas deles. Mas, olha, vocês estão de parabéns. Gostei muito da apresentação de vocês. E com relação ao turismo, é bom vocês se desenvolverem. Eu estive já há algum tempo no Chile e lá eles me levaram para uma vinícola, né? Então, e quando eu estive em Portugal também, a mesma coisa, me levaram para conhecer uma vinícola. Então, eu acho que vocês têm que explorar esse campo, ok? Muito grato. As meninas estavam considerando aqui, se eu falar algo errado, vocês me corrigem. O crioulo é uma língua oficial. É uma língua oficial, não é apenas um dialeto de Cabo Verde. Falei correto? Deusa. Obrigada, boa tarde. Parabéns pelas apresentações, foram muito ricas, para trazer essa... para mais próximo da gente, né, o que vocês desenvolvem lá, o potencial que vocês têm em todos os países. E assim, vou falar uma coisa, porque hoje, com base no comentário do Gil, mas que tem a ver com essa questão de língua, né, e sotaques, etc. É que eu acho que a gente, no Brasil, a gente está tão afastado dos nossos, dos países de mesma língua portuguesa, que a gente não se percebe muito, não tem muito... muita facilidade com essa questão dos sotaques, o que é diferente, por exemplo, da América Latina, que fala espanhol. É muito engraçado, porque eu já tive essa vivência de estar com vários latino-americanos que falam espanhol, e é engraçado como eles também têm isso, de ter essa dificuldade de se entender, às vezes, porque uma coisa, como a Carla falou, uma coisa que significa, uma palavra que significa algo no país dela, significa outro no outro país, isso é muito comum também. Né, mas pela nossa distância enorme, isso acaba passando batido. Mas o que eu queria comentar, Julieta, particularmente sobre o que você colocou, e vendo também o potencial que existe de, por exemplo, indicação geográfica nos países, que é muito, parece muito grande, que, assim, com relação à política pública, como que vocês estão, como que a ONP, ou como que vocês estão trabalhando isso com o governo, os governos locais, os governos dos países, no sentido de não só municiar, por meio de política pública, uma infraestrutura, um sistema de PI,
Mas, por exemplo, para fazer essas indicações geográficas ganharem o mundo, ganharem conhecimento para fora dos países, parece-me que tem um esforço de política pública necessário também em outras áreas, do tipo infraestrutura para recepção de turista, questão de voos, de transporte aéreo e etc., aumento de malha. Então, na verdade, a minha questão é: como existe esse potencial muito grande de identificado de indicação geográfica, existe um esforço da ONP, por exemplo, para fazer essa ponte com outras políticas acessórias a fim de melhorar e de dotar de infraestrutura os países e toda uma política complementar de outras áreas, como as que eu mencionei? E parabéns pela apresentação. Muito obrigada. Posso responder, Isabela? Ou Prof. Cunha? Posso? Total. Ok. Então, muito obrigada pela questão, Deusa. Como eu dizia na minha pequena partilha, as estratégias de políticas da propriedade intelectual que a ONP ajuda os países a desenvolver, tem como objetivo principal esse. Não é promover a propriedade intelectual de uma forma isolada. É mesmo fazer com que a propriedade intelectual dê mais valor a todas as outras áreas transversais que existem. Porque, como você sabe, a propriedade intelectual é uma matéria transversal, entra em tudo, a gente acorda, respira a propriedade intelectual, a gente senta na mesa, respira a propriedade intelectual. Tudo que a gente faz é propriedade intelectual, só que a gente ignora que ela está aí. Então, o objetivo das políticas e estratégias nacionais que a ONP ajuda os países a desenvolver é mesmo isso, é quebrar esse isolamento das áreas e fazer com que a propriedade intelectual traga valor para cada uma das áreas. Como eu disse, uma das, por exemplo, a Carla e a equipa, aí, a Danila e o Edson, quando partilharam os gestos estratégicos da PEMP em Cabo Verde, eles indicaram, por exemplo, ajudar a promover o turismo, porque o turismo é uma das áreas principais. Cabo Verde é um dos países que está mais rodeado de água do que qualquer outro. Tem água por todo lado, são 10 ilhas cheias de água, portanto tem SARF, tem muita coisa boa, mas não se pode ter o SARF isolado, é preciso dar outros valores, por isso é que temos que promover também os vinhos que lá se produzem, as comidas que lá se produzem, é tudo uma componente que deve ser organizada de forma, de uma cadeia compreensível de valor, não é? Então, este é um dos objetivos da ONP ao ajudar os países, que a propriedade intelectual não seja tratada de forma isolada, mas que contribua para o desenvolvimento local de qualquer outra área transversal que o país considere de importância primordial. E um dos aspectos agora que a ONP também está a mudar um pouco de visão e a tentar ser mais dinâmica, é que não se procura só fazer propriedade intelectual para profissionais da área, mas estamos a formar também empreendedores, há novos cursos que estão a ser desenvolvidos pela Academia da ONP e alguns até são implementados também pela Academia do INPE Brasil, estão a ser desenvolvidos novos cursos que é para quer dizer, trazer a propriedade intelectual perto dos utilizadores. Portanto, temos aqui três jovens, a Danila é empreendedora, a Carla é viticultora, ou não sei, enóloga, o Edson é escritor. Então, como fazer com que estes jovens saibam aproveitar a propriedade intelectual nos seus negócios? É isto que a ONP está a tratar e é esta visão macro que a gente está a trazer para termos resultados diferentes, resultados mais concretos. E também estamos a desenvolver, ou estamos a trabalhar muito com projetos. Por exemplo, na América Latina, você falou da América Latina, existe agora um projeto no México sobre a seda,
uns produtores locais estão sendo ajudados a desenvolver o seu negócio naquela área. Portanto, a OMP quer que a propriedade intelectual sirva a todos, absolutamente a todos, independentemente da sua área de atuação. Não é só para os profissionais da propriedade intelectual, como os advogados, o pessoal que trabalha nos offices de registro, mas é para todos. Todos devemos tirar proveito, porque isto é algo que acontece todos os dias, só que nós não ignoramos, né? Temos que ter mais consciência do valor desta propriedade intelectual, e o objetivo das estratégias nacionais é mesmo esse. Obrigada, Julieta. Temos uma pergunta, o Anderson, para o pessoal aqui. Nossa colega musicista de Cabo Verde mencionou que a gente cantava toda a música sem se preocupar com a autoria. Inclusive, mencionou que já gravaram duas obras sem se preocupar com a questão do direito autoral. Provocação. Isso não é bom para uma valorização e disseminação da cultura? Será o sistema de proteção de direito autoral mais importante do que essa partilha social? Obrigada pela pergunta. Acho que sim, tem duas vertentes que devem ser levadas em conta, que realmente a parte burocrática pode levar um pouco a diminuir a difusão da música, mas também a minha preocupação é em termos internacionais, porque o mundo que estamos agora, nada é local. E imagina que alguém faz um vídeo ou fazemos alguma divulgação do nosso CD e é derrubado, como vimos hoje, que há plataformas que derrubam. Eu já, mesmo na chuva, já fiz postagens no Instagram onde eu coloquei uma música de fundo e a postagem era derrubada. E se não entendermos aquela parte aí, não conseguimos avançar. Imagino que podemos fazer a mesma coisa, gravar o mesmo CD, tocar as mesmas músicas, mas já sabemos quais instituições devemos ir pedir uma autorização ou como nos protegermos de como dar a volta àquela situação para mesmo assim conseguirmos fazer o que nós planeamos, mas tudo de acordo com a lei. Não sei se estou a responder a pergunta. Ok. Bom, em Cabo Verde temos muita aposta hoje. Os artistas apostam muito na publicação da música no YouTube. Então, muitas vezes, é só para comentar o Danilo, muitas vezes hoje muitos artistas não produzem CDs antes de fazer hits para colocar no YouTube. Então, faz registro aí no YouTuber, faz toda a publicação no YouTuber. Mesmo CD com 12 faixas musicais, eles preferem fazer os 12 faixas sair no YouTuber só depois de lançar os CDs. Às vezes, por quê? Tem muitas piratarias em relação a CDs. Logo quando os CDs saem, os produtores, a pirataria vai produzir mais CDs, fazer venda, CDs falsas. Então, os músicos cabo-verdianos, muitas das vezes, tem alguns que ainda estão perdidos em relação a registro ou como fazer que não seja roubar ou não seja piratar. Eles publicam de forma que, por exemplo, temos alguns artistas que vivem fora de Cabo Verde, muitas vezes. Eles têm mais, às vezes, não diria mais visão, mas têm mais conteúdo em relação à organização de proteger as obras deles. Agora, os que vivem em Cabo Verde, muitas vezes cantam por cantar, por gosto e por cultura mesmo. Às vezes nem sequer têm registros. Então, há muitas músicas, a tocatina, todo mundo canta música. Eu canto, mas eu escrevo para que as pessoas cantem, não é? Eu não sou
tenho voz, né? Eu diria, eu posso apresentar uma música? Posso? Só para a clima, né? Eu posso apresentar uma música deste livro que diz... Batuco que é Cabo Verde, Guira que é Santiago, Bibinha que é Tarrafal, Nácia que é Santa Cruz. Brasil é na meio do mundo, tem homem, tem mulher, tem mão, tem rodinha, tem coxa, tem sulada. Tem coyon, tem rei, tem rainha, tem príncipe, tem bambam, tem rapicado, tem diabeta, tem torno, tem converso. Então, muitas vezes, eu, por exemplo, eu canto, mas o meu ritmo não tem registros. Eu não registro ritmos. Então, muitas vezes, as pessoas cantam o meu ritmo, mas eles não podem pedir, eles sabem que o livro tem registros, eles não chegam para cantar, não falar comigo, não é? Mas existem muitos ritmos que já foram roubados em Cabo Verde, que muitas letras que são roubadas, então é preocupante. Eu não fui diretamente para a questão, só queria... mostrar algum ponto, como a Daniela já tem respondido, e bem, só para mostrar que temos ritmos que não têm registros, muitos ritmos, tá bem? Então é muito facilmente as pessoas pegarem os ritmos e cantarem e fazer como quiserem, os que estão mais perto, não é? A Julieta quer complementar, mas eu só um segundinho, Julieta, e eu encerro aqui a minha fala, aí a Julieta e depois a Raquel e encerramos, né? Essa questão, esse embate, essa briga entre o patrimônio cultural coletivo e a propriedade intelectual e industrial é algo que também ainda discutimos aqui, mas é uma falácia, é uma mentira, né? Não é porque nós protegemos, registramos, que estamos tirando aquela criação cultural ou aquela invenção ou aquela criação de direitos autorais do domínio coletivo. Ele continua sendo do domínio coletivo, mas ao contrário, nós podemos com isso trazer benefícios econômicos para os nossos países, que são todos os países em desenvolvimento, me perdoem, todos os países pobres, e que precisam disso. É importante que a gente pense assim, para mim, a cultura, a ideia, a divulgação da ideia de que tem que ser coletivizado, eu não devo patentear, na verdade, esta é uma cultura antiga, do passado, trazida pelo colonizador, mas ele patenteou, mas ele protegeu. E nós ficamos sem. E aí, nossos ritmos e nossas culturas, o seu canto, que para mim soa como algo parecido com um fado, me perdoe se eu estiver errada, e o nosso samba e o nosso chorinho é explorado lá fora, e sem a gente receber disso. Então, a propriedade intelectual, eu acho que vocês, como embaixadores da juventude, a Julieta, como organizadora de estratégias, que inclusive na estratégia está a obrigatoriedade, a estratégia nacional brasileira, está a obrigatoriedade da criação de uma disciplina transversal, uma disciplina de propriedade intelectual. Ela precisa ser difundida. Por quê? Ao nós explorarmos economicamente, ao nós protegermos a propriedade intelectual, nós traremos receita
para o nosso país. E, além de receita, estaremos divulgando o realmente como ela é a nossa cultura, deixando de ficar reproduzindo uma cultura estrangeirista, né? O hip-hop estrangeirista. É deixando de estar divulgando. Quando a gente protege, a gente tem condições de ser conhecido. Por exemplo, eu não sei se para vocês lá tem aqui, apesar dos direitos autorais não serem obrigatórios de registro, mas temos a Biblioteca Nacional, onde você pode proteger e registrar as suas obras, que é da Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde eu leciono também. E o que acontece muitas das vezes? Sabendo que somos povos criativos, porque somos, os brasileiros, vocês, somos povos de uma cultura muito rica, criativa, de um conhecimento tradicional, nós temos uma legislação no Brasil de proteção dos conhecimentos tradicionais, de proteção dos cultivares, das tecnologias vindas através do homem do campo, do conhecimento que se chega a um remédio através das misturas de plantas e outros conhecimentos brasileiros, de um creme e assim por diante, né? Esse banco de dados, que é a Biblioteca Nacional, é acessada diuturnamente, inclusive até por robozinhos, pela Disney. E isso, então, dá a oportunidade para que criadores de conteúdo, artistas brasileiros, tenham seus roteiros, às vezes, interessados por um grande canal que venha gravar e que venha difundir para todo mundo. Então, eu acho que precisamos ter essa cultura da propriedade intelectual não como uma barreira da divulgação da nossa cultura, mas como um mecanismo, ao contrário, de ampliar a nossa cultura. Julieta, eu encerro aqui, agradeço demais vocês. Nós não vamos falar sobre avaliação. Tira esse karma de professor, de prova das minhas costas. Sexta-feira eu mando a avaliação do pessoal, dos empreendedores. Vou passar a palavra para a Julieta e depois a Raquel, que é a nossa co-coordenadora, encerra. Ah, ainda tem presente aqui só para o pessoal de Cabo Verde, tá? É, professor não ganha, tá? Aqui, é assim, tá? É, viu, Julieta? Que mal aqui o pessoal, a Isabela aqui, ó. Tô chorando. Oi, Julieta, tá com você a palavra. Olá! Ainda bem, prof, eu queria complementar aquilo que a prof acaba de dizer, que é sobre esta guerra, o público e o privado. Estamos a falar mesmo dos direitos de autor, né? É verdade que quando o público começa a usar a música, neste caso, que alguém tanto se esforçou para fazer e criar, mas não compensa esta pessoa que criou, aí é que está errado. É preciso compensar, mas não se impede que o público use também, mas deve compensar. Portanto, tem que haver esta cultura, como dizia a professora Cunha, tem que haver esta cultura para compensar quem cria. E eu vou dar só um exemplo. Há músicos que não fazem mais nada na vida. A música é a profissão deles. Né? Olhamos para a Danila faz música, mas também tem a sua empresa. Então, ela tem um rendimento adicional. Eu nem sei se a Danila, ao fazer música, cobra alguma coisa para ensinar os meninos. Mas ela tem um rendimento fixo dela, da empresa dela, mas faz música também. Imagina quem não tem outra coisa. É aquele o trabalho dele do dia a dia. E depois vamos nós, que gostamos da música, usamos, de qualquer maneira, não pagamos nada, não compensamos nada. Será isso justo? Então, esta é para responder um pouco à provocação do Anderson, sobre esta pergunta, esta dicotomia, quem criou e nós outros todos que queremos beneficiar, queremos dançar aquela música, queremos escutar aquela música, claro, faz muito bem, queremos cantar também, mas... Por favor, compensemos também quem criou, porque ele precisa. Ele tem que ser compensado por ter criado, por ter nos trazido esta coisa boa e partilhado com o povo. Então, propriedade intelectual é isto. Não é para barrar as pessoas, mas é que, no fundo, todos nós somos compensados. Devemos ser compensados por ter criado alguma coisa. O mesmo acontece com as invenções.
Alguém cria, fica protegido durante um tempo, mas depois é a sociedade toda que beneficia. Senão hoje nós estaríamos aqui a falar pelas câmaras se alguém não tivesse criado. E se não tivesse ganho nada, imaginem, coitado da pessoa. Então era só para responder a esta provocação. É, Julieta, querida, tudo bem? Raquel falando aqui. É, muito agradecida pela presença, viu? Estou vendo aqui no chat todos os elogios que estão tecidos aqui para todos os pacientes, para você. Tem aqui Julieta maravilhosa. É, eu só comentar também, Julieta, falando que no mês de junho, finalzinho de junho, início de julho, eu participei de um evento virtual em comemoração aos 60 anos do ensino superior, né, de Moçambique. E foi porque a gente foi até convidada pela Universidade Federal da Bahia, aqui no Brasil, né? E fizemos essa parceria junto com a UFRJ e consegui fazer essa palestra. Lá foi uma palestra que eu dei nesse evento de comemoração, especialmente falando de economia criativa e IPI, que é a preocupação dos estudantes que estão na universidade ao sair, né, de graduação, eles também querem empreender e também querem se proteger pelas crianças. Algumas considerações nesse sentido, há inúmeros números de negócio, né? Porque uns estão com a cabeça filhando de ideias e querem empreender, querem desenvolver inúmeras possibilidades. Então, teve a oportunidade de falar uma horinha lá, mas foi incrível. E assim, mesmo que atualmente, né, eu pressenti a energia dos estudantes, até do próprio mediador, falou que as iniciativas que eram geradas ali, ou que foram geradas nesse evento, seriam postas em prática. Isso foi muito bacana, muito interessante de ouvir, porque, assim, existe uma preocupação na esfera já governamental, né? Até o convite que a gente recebeu foi falando isso. O presidente vai colocar, ou pretende colocar em prática todas as iniciativas aqui. Foi muito bacana, muito legal. Para você saber, né? Gostei, eu conheci mais um pouco do país virtualmente, mas foi bem interessante. E, assim, o debate aqui, a gente também está vendo no chat, o pessoal está gostando muito, foi bastante enriquecedor. Eu acredito que, da mesma forma que o pessoal de Moçambique veio para cá, de Cabo Verde veio para cá, agora a gente possa também conhecer, né, o país e conhecer todos os países irmãos, amigos nossos aqui da nação brasileira. A gente só tem a agradecer muito essa oportunidade e que realmente nos próximos cursos vocês possam também estar participando conosco. Muito agradecida novamente a todos, tá? Todos que participaram aqui nessa área. Obrigada, Raquel. Quero fazer um comunicado aqui, que eu acabei de fazer uma transação aqui com o Edson. A gente está comprando todos os livros que ele trouxe e a gente vai sortear entre os alunos amanhã. Olha, tá? Que maravilha! Então, tem 30 de vocês, não, 29, né, porque um é meu, vão receber um livrinho na língua crioula, vão aprender crioulo do Cabo Verde. Queria terminar, incentivar, isso aí. Queria terminar com uma pequena lembrança, eu acho que foi a Danila que falou que queria conhecer o café brasileiro, então, bom, os três vão conhecer, né, vão levar para a mãe. Obrigada. Opa, e também... Obrigada, André. E também queria pedir que todo mundo abrisse as câmeras para a gente tirar uma foto. Hoje a gente está com a presença luxuosa aqui do André Teles também, um fotógrafo profissional. Então, vai tratar todo mundo aqui, vai botar todo mundo no Photoshop, né, André? Então, gente, obrigada. A gente se vê amanhã. Tá ótimo. Obrigada, até amanhã. 9 horas. Obrigada, pessoal. Até amanhã. Obrigada. Até amanhã. Até amanhã, gente. Obrigada. Todo mundo amanhã de novo, gente. Estamos juntos aí. Em suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo. De dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922.
frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem-sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo, não ficará excluído de nosso congresso e poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir. E todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca!